Que não sei quem que se bateu. De novo. Guarda isso lá. Calma, vou cortar. Não dá pra ver minha mão direito. Vai com isso lá na minha mãe. Presta atenção. Solta. Por a minha... Eu não sei, eu tava cuidando dele, ele sumiu. Ele foi pra lá. Faz uns três e... É muito engraçado, deveria ter flash. Tem que ser visto elas virando estrelinha, minha mãe. A Kemi, ele tá aprendendo agora. Ela sabe que ela sabe.